Eita, nós chegamos! É só alegria, gente! Vem pro nosso bailão! Estamos chegando! Aqui não tem tempo ruim, porque a vida aqui segue! Ô, gente, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Eu sou a Clara Pinheiro, gente boa, gente linda. Estou aqui muito feliz. Eu tô aqui na TV Evangelizar. Se quer o que mais? Com alegria, com dança, ao vivo para todo o Brasil. Tem arrasta-pé, tem alegria. É gente boa, gente linda. E hoje nós vamos falar sobre vários assuntos. Vai curtindo aí, avisa o pessoal que nós estamos por aqui. Vai, vem, vem, é só alegria. Ritmo de festa junina, aproveitando que nós estamos aqui nessa época maravilhosa de festa junina, julina, você pode escolher, mas nós estamos na TV Evangelizar, isso é bom demais. Avisa o povo que nós estamos por aqui. E ó, nós vamos falar sobre excessos, inclusive, olha, tem jeito, tem vezes que a gente tá assim, ó, excesso de quê? De comida, de bebida. Excesso significa ter algo em quantidade maior do que necessário? Será? Na vida das pessoas a gente vai falar sobre isso. O excesso pode causar muitos problemas. Por exemplo, comer demais leva à obesidade, problemas de saúde, trabalhar demais pode causar estresse, cansaço, aí de repente você fica assim, ó, no mundo da lua. Extremo, o que é esse extremo? Comprar muitas coisas desnecessárias, pode levar ao endividamento. Mas enquanto isso nós estamos aqui, ó. Nós estamos com a doutora Paola também, que ela tá junto com a gente. Doutora Paola, levanta aqui, vamos lá. Vamos para o arrasta-pé, vai. Aqui é só alegria, gente. Nós estamos com a psicóloga, e a psicóloga entrou no clima. E olha, nós vamos falar sobre esse tema, esclarecer, gente, um monte de coisa. Vamos ou não vamos? Pega o microfone aí, vamos ou não vamos, doutora? Vamos falar sobre tudo isso. Vamos nas duas também aqui, ó. Ó, vamos passar aqui nós duas também. E temos uma turma muito bacana. Então nós vamos falar, vai falando. Vamos falar sobre exageros, né? Na comida, na bebida e como identificar isso, né? Muitas vezes a gente tem essa dificuldade de identificar onde que tá o exagero. É. Essa autopercepção, esse autoconhecimento para que você perceba quando tá fazendo mal. E a gente vai falando, nós estamos em festa, nossa arraiá. Os convidados de hoje são o Trio Lembrança. Gente, vem comigo que essa alegria, doutora, por favor, fique à vontade. E é nóis. Como é que é? Vem com a gente, é muita alegria. E todo o Brasil tá assistindo a gente. Vamos dar tchau pro Brasil. Ei, Brasil! É nóis, Brasil! É com vocês, vai lá! É coisa boa! Vieram direto de Registro, é isso? Fala aqui, é a cidade de Registro? Fala bem pertinho aqui. É, a cidade de Registro, interior de São Paulo. E aí, você é a mamãe deles? É, eu sou a mãe do Beto, o sanfoneiro, e a mãe do Paulo Zabumbeiro. Escuta, ô sanfoneiro, faz uma moda aí, só pra... Você fala assim, sou mãe do Beto, sanfoneiro. E ele vai, vai. É, eu sou mãe do Beto, sanfoneiro. Aí, segura, Beto. É pra tocar, é? Pode? Ah, vou apresentar. Vai. Peguei você agora. Esse é o Beto Sanfoneiro. Vai, vai. Uhul! Esse é o Beto Sanfoneiro. Aê! E essa mãe toca o quê? É triângulo. É triângulo. E o outro filho agora, separa. Zabumbeiro, Paulo. O que ele faz? Ele é zabumbeiro, Paulo, mas ele toca bateria também. Ele sério? É baterista, ele. Então vai lá, é agora com você. Só ele agora, vai. Sejam muito bem-vindos. Vocês estão em casa, tá? Por favor. Vocês estão em casa. Aqui é o nosso carinho, o nosso amor. Muito obrigada pela presença de vocês e recebam o amor de todo o Brasil. E eu que agradeço. De todo o Brasil mesmo, porque a gente está aqui para fazer assim com vocês, ó. Abraçar, beijar e falar. É vida que segue, gente. É vida que segue. Hoje nós vamos conversar sobre vários assuntos. E aí nós vamos conversar também, sabe o quê? Nós vamos conversar sobre vida. Nós vamos falar com a Paola, nossa psicóloga. Paola, nós vamos falar de exagero hoje, é isso? Sim, nós vamos falar sobre exageros. E nessa época do ano, né, principalmente nessas festas, acontecem muitos exageros. E como as pessoas se perceberem? Como as famílias se organizam com isso? E quais as consequências também? Mas que tipo de exagero? Comida, não é festa? Sim, mas às vezes muita comida, que pode trazer algum prejuízo, muita bebida, que também causa muitos danos à pessoa, às vezes à família e até à sociedade, gastos, né, excesso de trabalho, excesso de festa. Então, tudo isso a gente pode estar falando, Clara, sobre exageros. Mas nós vamos falar também, gente, de exageros, assim, de mudanças físicas também. Que hoje nós vamos falar disso também. Muita boca, muito botox, muito exagero, muita coisa. Nós vamos falar sobre isso também, tá, gente? Então, esse tema, se você quiser participar, faz sua pergunta. A gente já tem várias perguntas aqui. E vem junto com a gente, porque aqui é bom demais. Aqui é a vida que segue e avisa. Nós estamos indo para todo o Brasil. Avisa que tem uma apresentadora com o nome Clara, toda colorida, toda de alegria aqui, esperando por vocês, tá, gente? Esse trio lembrança, o que você pensa? Lembrança. Lembrança, história, experiência. Quanta vivência que tem aí, né? E o quanto eles tocando já vão deixar aqui pra gente memória. E a memória afetiva. É memória, é carinho, é alegria, né? Isso que me faz pensar. A gente já foi também para as festas juninas, né? Você começa... Olha que ali... Tem mais música, gente. Vamos para mais uma música? Vamos? Para mostrar? Lembrança. Lembrança de festa junina, lembrança de amor, lembrança de tudo isso. Pode soltar o som. E a família que está tocando, hein? Isso é lindo, né? É lindo demais. Lindo demais. Vai lá, trio Lembrança! Cadê os nossos bailarinos, dançarinos? Venham! Isso! Vai lá! Minha vida anda por esse país pra ver se um dia descanso feliz. Venha, Paulo! Guardando as recordações nas terras onde passei, andando pelos sertões e nos amigos que eu lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa mostro o roteiro, mais uma estação. E a saudade no coração. Auê, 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 auê. Minha vida anda por esse país pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações nas terras onde passei, andando pelos sertões e nos amigos que eu lá deixei. Oh, coisa boa! Levanta aí do sofá e vem com a gente. Ó, esse grupo, esses três, desde o ano 80, desde 80. É isso, mais ou menos, vocês estão juntos há quanto tempo? Desde que nasceram, né? Porque é mãe e filhos, né? É mãe e filhos? É mãe e filhos. Aí vocês resolveram se unir. Sim, essa banda já faz 46 anos. 46 anos? Que era meu marido, esposo José Carlos, né? Ah. Faleceu, aí ele já ensinava o Beto, né? Aí o Beto começou a tocar e vamos tocar de novo. Ainda bem que meu pai ensinou algumas notinhas aqui, aí eu levei adiante. Mas mesmo assim ainda tô aprendendo ainda. Ah, tá. Tô aprendendo. Eles estão ainda. Tudo quanto é bailão, tudo, olha. E a primeira era o pai e quem mais? Era pai e eu, né? Pai e você. É, nós era... rapaz que tocava com nós, né? Aí tinha um rapaz. É, tinha outro rapaz que tocava com nós. E eles eram tudo pequenininho? Tudo pequeno. E daí? Aí eles foi crescendo, esse que eu falei pra você que faleceu, lá no mar. Então, ele começou a tocar com nós, tocou acho que uns 10 anos, mais ou menos, tocou com nós, pequenininho. 15 anos, né? Batendo as zabumbas. Eles tocando e nós embaixo do palco, que naquela época a criança não podia estar em presente, assim, salão, né? Ficava embaixo do... tentando dormir, mas com aquele barulho, como que vai dormir? Ah, vocês ficavam embaixo do palco dormindo, quer dizer, tentando dormir. Aí vocês pensaram assim, mas um dia a gente vai pra isso também, a gente vai pra música também. É, eu mesmo falei pra isso aqui, falei, se vira, vai aprendendo, vai ouvindo aí, porque na hora que crescer a gente vai tentar seguir também. É. Eu dei um puxando a orelha dele e aprendeu. Olha, e deu certo, hein? E nós vamos dançar mais, vamos? Porque aqui hoje é dança, hoje é alegria, e nós vamos continuar, gente. E a mamãe aqui, a Eunice, continua com eles, e é uma família. Chegaram daí, tomaram um cafezinho, tava gostoso o cafezinho no cafezinho cabarim? Da hora. Da hora? É, o massa pra caramba, bom demais. E a dona que fez o café? Melhor ainda. Que coisa mais gostosa. Mas, então nós temos... Deixa eu conversar com esses bailarinos. Peraí, dançarino, bailarino. Vem cá, vem cá. Comitiva Reis do Boteco, vem. Porque até agora vocês estão só aqui, ó. Só aqui. E de repente quero apresentar vocês. Vocês vão se apresentar. Como que é seu nome? Me chamo Franciele. A Fran. Eu me chamo Wagner. Vocês são casados, né? Ai, quase! Ai. Como é que é? Ela não me pediu em casamento ainda. Deixa quieto, não vou deixar você com vergonha. Ana. Eu sou o Elisson. Ah, e agora vocês estão aqui para dançar, para se divertir. O café estava gostoso ali dentro? Gente, a gente chega mais cedo. Vem cá, vem perto. Como diz o outro, vem cá pertinho. A gente chega mais cedo, a gente toma café, a gente se apresenta, que a gente acabou de se conhecer. Mas daí já ficamos agarrados na amizade, não é verdade? A gente já começa a ter, assim, aquela interação, aquele carinho. E eles têm uma história bonita, mas eles têm dança no pé. Solta o som e é com vocês, gente. Fique à vontade. Vamos lá! Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingar na boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingar na boa é difícil de encontrar. Cadê a flor que tava aqui? Poluição comeu. O peixe quer uma poluição. Intervalo, e é vida que segue. Já, já, tem muito mais. Fica aí que eu tô voltando, ó. Bate-bunde, venha. Eita, nós! Vocês viram que nós temos aqui até... Olha os nossos meninos. Entraram no clima. Aqui, ó. Olha o chapéu, gente. Olha que coisa mais gostosa, olha. Gente, vira pra lá, que daí eu quero aproveitar e mostrar pra vocês que aqui nós temos o tal do TP. Vamos mostrar o TP? TP é isso aqui, gente. É isso aqui, ó. Quando, de repente, tem as letrinhas passando. Deixa eu ver se a gente consegue mostrar as letrinhas passando aqui, ó. Isso se chama TP. Você quer ver? Olha lá, olha só. E aqui a gente vai falando, a gente vai lendo, a gente vai improvisando, a gente vai falando o que vem no coração da gente. E vem muito amor pra dar, porque nós temos o quê? Nós temos forró, nós temos dança e nós temos também, vamos falar sobre o exagero do programa de hoje, mas ela nunca é exagerada, porque ela só fala a verdade. Eliane, tá aqui ali. Eliane veio de Junino hoje. Ai, eu vim pro teu arraiar. O meu arraiar? Falaram que ia ter arraiar, eu vim. Que coisa boa. Ah, vim. Obrigada, meu povo. Vem, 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 vem. Aí, e essa mulher, ela conta as verdades, não é fofoca, que senão a gente leva uma Não é fofoca, bronca. Porque fofoca a gente inventa. Eu não tô inventando nada, está tudo lá. O Papa não gosta. Não gosta. Não gosta, a gente não fala de fofoca. Não, mas então, ela toda sexta-feira ela está aqui para contar alguma coisinha. Ela conta o que está na internet, então vamos lá, vamos bater um papo. Então, o que você trouxe novidade? Então, pegando o tema exagero, né, que a gente foi dar uma olhada, o que estava acontecendo. O que aconteceu? Eu falei, ah, exagero todo mundo faz, todos os dias, né? A gente come demais, bebe demais, fuma demais, sei lá, né? Então, o que eu fui fazer? Eu fui procurar dos famosos. Tá. Mas fui procurar de cantores famosos, porque todo mundo tem aquela coisa, ah, pede isso no camarim, pede aquilo no camarim, entendeu? Aí eu fui atrás de alguns e eu trouxe, a gente tem a Jennifer Lopez, que é nossa, faz, olha Deus. Lá, Jennifer, maravilhosa. Linda! Só que assim, camarim e trailer dela tem que ser tudo branco. Sério? Não pode ter uma cor que não seja branco. Ainda bem. Só que... a comida daí, no caso. Só a comida, mas o restante, toalha, tudo tapete, branco. Sofá, almofada, roupa do pessoal que atende, tudo tem que ser branco. Ninguém entra no camarim dela se não estiver de branco. Louco, né? Não é exagero isso? Mas de repente ela quer fazer o quê, né? Ela pode, gente? Né? É maravilhosa, né? É maravilhosa, vai, pode. Deixa, mas tudo branco? Tudo branco. Ah, é. Exagero também, né? Bem, exagero. Exagero também, eu acho. É exagero, eu acho que é um bem exagero isso. Mas nós estamos falando sobre esse assunto hoje. Deixa que vá. Deixa que vai. Agora, o nosso eterno Beatle, Paul McCartney. Ah. O nosso eterno Beatle, ele é um vegano. Então, é proibido qualquer tipo de comida ou qualquer coisa que tenha animal. Que seja como é que se diz? De alimento ou materiais animal. Ele não pode nem no camarim, nem no backstage, nem próximo. Então, se você quiser comer uma carninha... perto do Paul McCartney, não rola, porque ele não aceita. Mas você sabe que eu vou te falar, você está falando para o Paul McCartney que esteve aqui em Curitiba algumas vezes, né? Sim. Gente, o show dele é tão maravilhoso, deixa ele. Deixa ele ser exagerado, né? Ele pode, tem gente que pode. A camiseta que eu comprei lá, ai, para. Perfeito. Deixa ele, não pode ter, não tenha, pronto. Não tem, então ele tá certo, é direito dele, ele quer fazer isso, ele faz. Ele pode, né? Ele pode. É, ele pode. Pronto, a próxima é a Cher, que a gente já falou sobre ela. Pode, ela também pode. Mas assim, ela tem um negócio de que se ela não coloca crachá em ninguém da equipe dela e nem nela. Nem ela usa. Como assim? Não tem. Se você chegar, vamos supor, contratamos um show aqui em Curitiba, ela vem. Ela todo mundo conhece. Mas aquele entourage que anda perto dela, nem sabe. Como é que é essa palavra que você falou? Entourage. Primeira vez que eu escuto. O entourage quer dizer a equipe toda. Sim, você tem um entourage maravilhoso. Entourage. Pessoas. Entourage. Pessoas que te seguem. Ai, que bacana. Né? É muito lindo. Não usa crachá. Não pode usar crachá e as pessoas têm que saber, têm que decorar. Olha que exagero. Mas eu acho que o maior exagero dela é que ela tem um camarim para ela e para a peruca dela. Ela tem várias perucas de todas as cores. O camarim dela... E mais um camarim. Só pra peruca? Só pra peruca. Porque ela usa várias perucas no show e ela usa, olha lá, vermelha, rosa... O que tiver ela usa. Então são dois camarins. Sim. Um pra ela e outro pra peruca. Sim, do mesmo tamanho. Sempre. Gente do céu. Eu acho que eu vou começar, então. Isso é exagero ou é excesso? A nossa amada psicóloga vai responder depois. O que você acha? Depois ela vai responder. Vai, né? Agora a gente tem a diva teen, Taylor Swift, que é maravilhosa, né? Tá aí bombando em todas. Mas ela foi fazer um show na Argentina que ela exigiu um camarim revestido de Swarovski, é isso? Falei sério? Cristal Swarovski. Sério. E aí ela é caro pra caramba. Sim, ela queria 100 garrafas de vinho luxuosos, 100 garrafas de champanhe luxuosa. Deve ser aquela garrafa igual do Neymar, sabe? De 1.500 daquela festa. Gente, olha a cara. Tô passada. Jura que é isso? Sim, juro. E ela... pra comprar um brinco de Swarovski, você demora a vida inteira pra comprar. Sim. Eu tenho um pontinho de Swarovski. Sim, mas... foi caro pra caramba. Eu não tenho, nem chego perto. Nossa, mas isso é muito caro. Assim, que eu acho que eu ganhei da minha mãe e do meu pai há muito tempo. Esses exageros, a gente tá falando de ídolos que nós respeitamos, gostamos. Então a gente fala assim, tudo bem, vamos deixar, né? Agora eu trouxe um que, assim, quando eu vi, eu fiquei chocada. É de uma influencer da Polônia Tem como colocar o VT dela, o stand-by. Que ela fez, meu Deus do céu. Olha só a transformação dela, por favor. Que isso? É isso. A foto do lado é como ela era e a foto é como ela está agora. Meu Deus, ela se estragou inteira. Sim, ela, isso aí é... Isso é para ser conversado, né, nossa psicóloga. Porque, olha isso, foram 25 cirurgias para colocar ácido hialurônico. Mas como é que come desse jeito? Como é que beija desse jeito? Como é que faz as coisas desse jeito? Não sei. Ela era tão bonita, o que que ela fez? Sim, e ela tá, olha, ela tá assim. E lá na Polônia, pelo que eu estava lendo nas matérias, ninguém mais quer fazer nenhum procedimento nela. Porque os médicos não querem mais correr risco nenhum, entendeu? Porque é um exagero. Eu acho que isso aí já é uma carência, alguma coisa. Vamos perguntar para a Paola, vamos conversar com ela. Pelo amor de Deus, o que que é isso? São exageros, ou como é que se falou? Exageros ou... Excesso. Excessos. Então, o que que é isso? Isso aí, o que que é isso aí? É exagero? Eu não sei, eu acho que é loucura já. Já foi embora. Eu acho que já é uma loucura. Já foi loucura, não sei. Então, temos mais algum? Não, hoje encerrou. Então, vamos perguntar se é exagero. Vamos ou é excesso? Vamos. Paola, me diga. Me diga. Posso ir lá? Pode, por favor. Então tá, vou lá. Até semana que vem. Ai, saudade. Maravilhosa, maravilhosa. Beijo. Ai, que mãozinha gelada gostosa. Meu Deus do céu. Vamos começar por qual? Que nós temos... Vamos pelo último, essa boca. O que é isso, Paola? Isso é carência? O que que é? Vamos ver de novo essa imagem, que eu tô passada. Vou dormir pensando nisso. Na realidade, isso é bem grave, né? Porque, com certeza, ela não vê como a gente vê. Não? Não. Olha que moça bonita. Ela provavelmente, ela vai olhar e para ela... aquilo tá bonito. A gente fala que isso já é uma disformia. Ela já tem uma distorção da forma dela. E nem o médico mais quer fazer. Médicos responsáveis não vão fazer mesmo, porque ali ela já tem outras questões que estão por trás desses procedimentos, né? Entendi. De repente, de ter uma dificuldade de ser ela mesma, de se reconhecer, né, Clara? Uhum. Porque aí ela passou do limite, né? Que nem a Elis falou, é exagero ou é excesso? Isso é exagero. Exagero. Né? Excesso é que você vê um pouquinho a mais ali. Tá, desses que nós conversamos ali, qual que você acha que é exagero e excesso? Excesso. Eu acho que o dela realmente ficou como um exagero. Os outros foram excessos, caprichos, né? O Paul McCartney, ele tem uma filosofia de vida. Então, ele quer algo distante, né? Eu achei o mais normal. E aí, ok. Olha esse. Essa questão tudo branco. Sim, aí eu vejo isso como um excesso. A Cher com o crachá é exagero. Porque aí ela submete a outras pessoas a esse risco que ela coloca de você ter que decorar ou conhecer as pessoas que não conhecem a equipe dela. Então, aí ela compromete outras pessoas. Mas que nem a Jennifer Lopez, ter o camarim branco, aquela que... Os Swarovski. A Swift lá, que era com os Swarovski. Aí, se tiver orçamento, isso é um grande exagero. Isso tem um ponto de, assim, que começa a ficar doentio? Tem, assim, aquele limite, aquela linha, assim, que divide entre, isso é legal, isso é costume, isso é exagero, isso já é doentio? Sempre que haja um sofrimento, aí já é doentio. Então, vamos imaginar que não foi possível colocar todos os Swarovskis que ela quis. E ela sofrer por isso, isso é doentio. Né? Então, se a Cher chegar num lugar e as pessoas colocarem crachá e não souberem ou, né, falharem nisso, e ela sofrer é um doentio. Então, sempre que a gente vai olhar sobre exagero, é você perceber se há um sofrimento. O primeiro sofrimento, e isso a gente identifica por fases, né? Às vezes a pessoa se sente mal, a gente fala que é biológico, mas a pessoa não fala nada, mas ela fica desconfortável. O segundo é familiar. A família começa a perceber esse exagero e começa a se incomodar e falar disso. E depois é social. O social passa a falar disso para você, né? Passa a comentar sobre isso. Mas aí você vai percebendo a caminhada, que é essa questão de exagerar em algumas coisas e isso se tornar doentio. Isso, acho que a gente já pode voltar um pouco no tempo, né? E perceber que o que será que está faltando para o ser humano, né? O que será que está faltando? Como Como foi a infância dessas pessoas? Porque essa necessidade de autoafirmação, de bocão, de zoião, de tudo, né? Eu acho que isso aí tudo tem um porquê, tem uma explicação, né? Tem uma explicação se a gente voltar. Então a gente tem que cuidar até dos nossos, da criação dos nossos filhos. Se a gente começar a voltar um pouco isso. Essas pessoas que nós mostramos, elas têm uma história que fez com que tivesse... Não é mania, né? Porque a gente já falou sobre mania. Olha o rosto daquela moça, como é lindo o rosto dela. Atrás de todo exagero, seja ele qual for, tem questões emocionais. Tem, Paula? Todos, né? Tem, hoje já tem comprovações dos transtornos do impulso que leva às compulsões, né? Uhum. Mas por trás de todo excesso, de todo exagero, né? Tem uma questão emocional ali que a pessoa não está olhando. Então, eu estou olhando para todo branco porque eu não estou olhando para outra coisa que eu preciso olhar. O que eu vejo, e vejo em consultório, são as pessoas, Clara, se fortalecerem em quem elas são, a história delas. Né? As pessoas precisam se comparar com elas mesmas, né? Como eu era ontem, o que eu melhorei hoje. E não a comparação com os outros. Entendi. Ou querer agradar os outros, ou encontrar um corpo perfeito. Isso não existe. Mas, Paola, hoje a própria internet cobra isso, né? Porque a gente sempre vê alguém assim que fala assim, meu Deus, olha como ela é linda, como ele é lindo, como ele é perfeito, perfeito. Não tem problema na vida, tá tudo ok. Gente, todo mundo tem problema. Todo mundo tem. Eu costumo ministrar as palestras e falar assim, quem tem problema levanta o braço, pode levantar a perna, mas vai cair. Mas assim, de tanto, porque todo mundo tem. Faz parte do amadurecimento da gente, faz parte da evolução da gente, né? A gente precisa saber lidar com os problemas. A gente só melhora na imperfeição, né? E o que acontece, que eu também observo, é as pessoas retomarem os valores. O valor é aquilo que motiva a gente na vida. Qual é o valor da minha família? Qual é o valor da onde eu fui educado? Quando a gente fala de criança, quais são os valores aqui? E as pessoas, internet é algo que você não tem contato com a pessoa. Você tem contato com o seu imaginário. Você tem contato com o imaginário das pessoas. Porque você olha uma foto linda, e ali é cheio de filtro, é arrumado, e deixa aquilo bonito, mas naturalmente não é assim. Olha, geralmente é assim, tá? Você está sorrindo assim, ó. Aí você acaba de gravar o vídeo. Uhum. Olha só. Claro, não tem problema, tá todo mundo bem. É bem isso mesmo, então... Exatamente. Preste atenção, não é tudo colorido do outro lado, não, né? Não, e a gente tem que lidar com a nossa realidade, valorizar a nossa vida, sim, valorizar a nossa história, as nossas conquistas e saber que a gente pode fazer cada dia um dia melhor com o que a gente tem, com o que a gente é. Eu vou perguntar para esse trio maravilhoso, se eles, quando vocês chegam para os shows, assim, vocês têm, já volta aí, Paulo, vocês têm alguma mania, alguma coisa, algum exagero? Eu não senti isso quando vocês chegaram aqui, mas assim, fala, mamãe, o que vocês, que tem que ter no camarim de vocês? Sempre a gente tem cafezinho, tem uma aguinha, né? Isso é principal, né? Tem que ter. Mas, e aí, mais alegria. O pessoal começa a chegar, e o salão cheio de gente, aí a gente fica tudo feliz e esse também. Mas isso é obrigação da gente, a gente está recebendo vocês aqui, né? Por exemplo, nós tivemos, nós comemos, o que nós comemos lá, gente? Tinha suco, tomamos suco, tudo tinha docinho. Tinha tudo de bom. Tinha docinho e tudo, mas isso é amor e carinho que a gente oferece para vocês. É verdade. Batendo um cafezinho e uma aguinha geladinha, tá bom? Já tá bom demais, ó. Então, na próxima vez, corta a produção. Vamos deixar só água e cafezinho. Tô brincando. Tô brincando. E aí, nós vamos... Tem uma música boa pra nós agora? Tem um shotinho do nosso LP, que foi gravado com o meu pai. Aí acabei aprendendo ele, mas não tá bem perfeito não, mas vou tocar pra vocês, pra vocês conhecerem. Uma rosa. Gente, nós estamos aqui pra todo o Brasil mostrando o trabalho de vocês. Vem também os nossos bailarinos, os dançarinos e a comitiva Reis do Boteco. Eu vou querer saber por que esse nome. Vamos lá, gente! Minha Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Esse seu jeito de ser me deixa encantado. Minha rosa querida, eu estou apaixonado. Menina, quando eu te abraço, me aperta o coração. Menina, quando eu te vejo, sinto um saco de paixão. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Menina, quando eu te abraço, me aperta o coração. Menina, quando eu te vejo, sinto um saco de paixão. Vamos pro intervalo, voltamos já já. Gente boa, gente linda, Vida que Segue. Minha rosa querida, minha rosa paixão, uma rosa como amor que afunda o meu coração. Nós estamos aqui, eu e a doutora, e eu estou até assim sentado falando assim, gente, que coisa mais gostosa, né, doutora, que a gente está falando de bolo, bolo junino. É uma delícia, né? Qual que é o teu favorito? Olha, vários. Tem o de mandioca que eu gosto, tem o de milho, eu gosto demais do de milho. Bolo de milho? E tem um que tem coco, mas tem o coco com o pé de moça. O pé de moça é o pé de moleque, mas ele é mais molinho, né? Nossa, esse eu não conheço. Não? Não. Vamos dar uma olhada, que tem até uma receita agora. Ah, é? É, direto para Maringá, meu povo de Maringá. Veja que delícia de matéria. Há quem diga que esta é a melhor época do ano, o mês das festas juninas, que são sempre recheadas de muitas delícias, quase todas à base de milho. E nesse período, muitas pessoas aproveitam para garantir uma renda extra com as receitas típicas. Suzy é uma delas. Boleira de mão cheia, o cardápio junino deste ano inclui bolo de coco com pé de moça, milho cremoso, quentão e pinhão. E tem um que é o mais pedido, o bolo de pamonha. O preparo é simples e rápido. Ovos, milho, leite, trigo, fermento, leite condensado. Bate tudo no liquidificador, depois é só levar para o forno por aproximadamente 40 minutos e tá pronto. Viu aí, gente, que delícia aí, que é rápido e é fácil também de ser preparado, né? E além dessa delícia que vocês acabaram de ver, tem essas outras aqui que eu mostrei no comecinho da reportagem. O tradicional bolo de milho cremoso, pra quem é do sul tem o bolo de pinhão, aqui tem bolo de quentão, bolo de coco com pé de moça. Algumas das delícias que você tá preparando nessa época do ano, né, Su? Sim. Então, como é que tem sua saída? Fala pra mim. Satisfatória. A correria é grande, mas a gente está conseguindo entregar. E nessa época que a gente sabe que todo mundo está querendo algum produto, né, de milho, algum produto junino, dá para ganhar uma renda extra também? Como é que é? Dá sim, dá. A gente se esforça, a dona de casa às vezes não tem renda, é um pulinho. Vai ali no mercado, compra algumas coisas e faz que dá certo. Ou seja, tudo para dar mais opções para as pessoas aí nessa época, que é a época mais gostosa do ano. Eu voto nisso, hein? É, sim, é. Tá certo, então. Bom, gente, essas são algumas das opções. Lembrando que Brasil afora, a nossa culinária ela é muito rica, o nosso povo ele é muito criativo e a gente com certeza encontra muitas outras opções de bolos, né, para essa época junina. E agora eu vou fazer um sacrifício que vocês já sabem qual é, né? Vou degustar um bolinho aqui com um café que a Suzy já preparou ali, porque, né, combina muito um bolinho, um café, então eu vou ficando por aqui. Luciana Macedo, você deixou a gente com vontade. Nossa, nós estamos assim, ó, babando. Ficou com vontade? Muita. Você sabe, sempre que eu faço programa de televisão e que eu fazia muita culinária, né? Aí eu via e falava assim, tem que sobrar, porque os meus cinegrafistas têm que comer, porque você de casa brigava comigo na rua, sabe? Meu Deus, que vontade que deu. Mas, ó, é facinho de fazer, não precisa fazer grande e é din-din que entra no seu bolso, tá? Então, fica a dica que é baratinho, né? Você não vai gastar muito para fazer. E fácil, rápido e barato. E ganha. E ganha, faz, coloca umas bandeirinhas, umas coisinhas assim e vai que vai. Ele sempre está no programa, ele é veterinário, mas hoje, você lembra, o ano passado a gente estava aqui, que animais peçonhentos. A misericórdia ele trouxe, né? Deus do céu, mas agora nós vamos conversar com ele porque tem vídeos diferentes. E ele, ai, você fica assim tão diferente quando você não traz seus amiguinhos. Pois é, né? Faz falta, eu sinto falta deles. Obrigada pelo seu carinho. Imagina, eu que agradeço. Você sente falta da misericórdia, da socorro? Eu sempre sinto, né? Eles fazem parte da minha família, eles são membros da minha família, então mas eu sempre gosto de estar presente. Posso aproveitar e falar para você que eu tenho tanta curiosidade. Você trouxe os vídeos que a gente combinou direitinho? Sim, sim, trouxemos hoje alguns vídeos já conhecidos, inclusive, mas que sempre é interessante a gente estar relembrando, a gente estar comentando, né? Porque sempre curiosidade, quando se diz sobre animais, é sempre interessante. Então vamos lá? Vamos lá. Vamos começar, gente. Vem com a gente que aqui tá bom demais. Vai, vai. Tá bom demais. Primeiro. Tá. O que você tem? Gavião? O que é? Isso. Vamos ver o que vem. Águia! É a águia real. Então, esse vídeo da águia real capturando possivelmente uma criança num parque. Sério? Sim, sim. Ele assusta pra caramba, né? Mas não é um vídeo real, ele é fake. Ai, que alívio. Em primeiro lugar que essas águias, elas podem capturar presas grandes, mas elas nunca, jamais em vida livre iriam se aproximar dos seres humanos, principalmente uma concentração alta de pessoas, né? Ali são animais mais discretos, eles caçam sendo discretos, eles precisam disso para não chamarem a atenção das presas. Vamos ver o vídeo, então. Ele está falando, eu estou imaginando a cena aqui, gente. Como é que é? Ele é uma águia que... É mentira, tá, gente? É mentira que está pegando a criança, né? Sim, sim. Isso daí foi um vídeo, a origem dele é no Canadá. Foram estudantes que fizeram esse vídeo e soltaram nas redes, acabou assustando, acabou viralizando, vamos assustando ver, muitas pessoas. Vamos ver, que agora eu tô super curiosa, vamos ver. Ai, meu Deus, que vai falando antes, o que tá acontecendo ali? Tá sobrevoando ali a águia, né? E ali é um bosque, é um parque onde as pessoas estão, ó, e de repente, pegou. É importante ressaltar que essas aves de rapina, elas têm garras muito grandes. Mas não pegou a criança, isso aí é fake, né? Isso, não pegou. Isso é de mentira. Se um animal desse tivesse feito esse ataque, possivelmente teria ocasionado graves ferimentos, porque eles têm as garras muito fortes. E o impacto, eles caçam, eles caçam e o impacto que acaba matando as presas. Então, seria, se fosse realidade, é algo bem grave, bem sério. Mas que isso, gente do céu? Acabou na época que saiu esses vídeos aí assustando muito, né? Então é mentira, tem gente que eu tenho que fazer, fica inventando essas coisas. Por isso que a gente acaba fazendo até mal pro animal, né? Porque as pessoas ficam assustadas e acabam muitas vezes matando esses animais. Que não tem nada a ver com isso, né? Não tem nada a ver. Olha de novo, gente, olha de novo. É incrível, né? Impressionante. De repente tá vindo. E ficou muito real, né? Ficou muito bem feito. Mas é mentira, tá, gente? É mentira. Ficou muito bem feito. Esses animais são enormes, eles têm um potencial. Vamos ver o que mais que tem aí, o que mais que você trouxe de novidades, né? Que carrega, olha agora que eu tô vendo ali, carrega, é mentira, tá, gente? Não, é mentira. Muitos gatos, eles têm medo de pepino, você já viu isso na internet? Mas nunca que eu vi isso. O gato é um bicho meio arisco, é ou não é? Então, ele é um gato, o gato, ele é um animal que ele é um animal por natureza ressabiado. Ele é explorador do ambiente, mas ele é ressabiado. Ele está sempre com um alerta ligado. E o pepino, muitas vezes da coloração verde e alongado, pode representar para ele, que está distraído, muitas vezes uma cobra, por exemplo. Pode representar, que é um predador do gato, né? Pode representar um réptil, um lagarto, ou um possível predador. Tem o vídeo, tem o vídeo. Deixa eu ver, vamos ver. Olá. Chega a ser engraçado, na verdade, porque ele tá calmo, de repente ele olha e leva um susto. Então o gato tem medo, ele acha que é uma... Ele não tem medo do pepino propriamente dito, mas é o que às vezes a imagem do pepino representa para ele. Que loucura, gente. Mas não, nada a ver isso, né, gente? Nada a ver. E tudo a ver ao mesmo tempo. Diz que até o papel, o plástico, então, tudo... Algumas superfícies acabam proporcionando ao gato experiências sensoriais desagradáveis, como o chão muito liso, às vezes o barulho, o aspecto do papel alumínio, que é um exemplo que a gente trouxe aí. Vamos ver. Vamos ver. Em que acaba sendo desagradável para o animal. É liso. Muitas vezes o gato ele precisa de uma superfície em que proporcione para ele segurança, né? E o papel alumínio acaba não proporcionando essa segurança que ele precisa. O alumínio e o... O barulho é a sensação, a tátil que ele recebe, acaba não proporcionando essa segurança, por isso que acaba repelindo ele. Ele é um animal ressabiado, né? Sempre ele vai optar pelo seguro, então ele acaba se afastando, acaba repelindo ele por conta dessa experiência sensorial que é desagradável para ele. Você tem gato também? Não, não tenho gato. Não, ele só tem o quê? Eu tenho gato. Não, gato não. Eu tenho cobra, tenho lagarto, tenho sapo, tenho... Ai, sapo não! Não, sapo não, né? Não, aqui nós já fizemos vários programas. Mas a gente aqui tem com vários, os animais. Vários répteis aí, vários animais. O quê? Fazer uma matéria na casa dele? Vamos. Vamos lá em casa. Vai ser um prazer receber. Vamos fazer, sim. E o sapo se guarda ele. Tá. Eu guardo o sapo, eu recebo vocês em casa, mas tem que levar um daqueles bolinhos ali pra mim. Você gostou? Nossa. Qual que é o teu favorito? Eu gosto do bolo de milho. Bolo de milho. Nossa. Favorito é bolo de milho. E ainda aquele que é bem assim, úmido. Nossa. Coisa boa. Delícia. Agora, sabe o que nós vamos fazer? Vamos pra música? Vamos. Nossa, tá uma delícia. Você sabe dançar? Nossa, eu danço mal pra caramba. Eu pareço um... Ele fez assim, ó. Não faça isso, claro, não faça isso. Eu pareço um lagarto mesmo dançando. Como que o lagarto dança? Ah, ele dança todo desengonçado. Então não tem aquela parte. Então na música, Anderson, olha a cobra! E todo mundo, você não tem isso. Não, é verdade, não é mentira. Gente, vamos de música, gente. Vamos de música de alegria. Oh, coisa boa. E cadê os nossos meninos? Venham dançar junto com a gente. Você em casa, afasta os móveis e venham. Quando nós vamos conversar com eles. Fique à vontade, gente. Solta o som. Por um encontro cascaroto no Leblon, eu chega a ser que no bom, eu é maricote, é mariquete, marion. E chega a ser que no bom, é maricote, é mariquete, marion. E chega a ser que no bom. Tem uma moreninha e tem uma marrom, tem uma loira sofisticadinha. E chega a ser que no bom, e chega a ser que no bom. Quando me encontro com as garotas no Leblon, chega a ser que no bom, é maricote, mariquite, marion. E chega a ser que no bom, é maricote, mariquite, marion. E chega a ser que no bom. Uhul! Obrigada, menino! Sabe o que eu fico com medo, gente? Eu fico com medo, de repente, pedir pra dançar com eles e ele me rodar daquele jeito. Aí eu acho que eu não vou aguentar. Sabe dançar? Vamos lá dançar? Larga aí. Cadê os meninos? Vamos dançar. Mas se rodar, nós caímos, hein, gente? Nós duas? Então vamos lá. Vou correndo pro Leblon, chegou na praia, chipungo com as meninas. E chega a ser que no bom, e chega a ser que no bom. Quando me encontro com as garotas no Leblon, eu chega a ser que no bom, eu é maricote, mariquite, marion. E chega a ser que no bom, é maricote, mariquite, marion. E chega a ser que no bom. É música alegria, gente. É bom demais. Vamos lá. Chega mais aqui, gente. Olha lá. Olha lá. Obrigada, meu povo. Obrigada. Obrigada mesmo. Doutora, se fizesse roda-roda comigo, eu acho que dá labirintite, pelo amor de Deus. Como que eu acho a doutora na rede social? Pelo Instagram, é Paola Reis, _psicologia. Uhum. E tem o meu WhatsApp também, 41 99 151 7126. Ah, e agora a gente tá assim, ai, tá quase acabando o programa. Gente, vocês pensam como é que é, os nossos bastidores aqui é uma delícia. Obrigada, TV Evangelizar, fazer parte dessa família Evangelizar é um presente. Mas também hoje nós tivemos dança, mas vamos conversar com eles? Venham, gente, entra aqui que nós vamos conversar com vocês, porque eu quero que vocês falem do trabalho de vocês. Doutora, posso pegar aqui? Tá aqui, ó. Fala-me, quem que representa vocês? Qual que é o mais falante aqui? O mais falante é o Wagner, mas pode ser o mesmo. Olha os olhos desse menino, gente do céu. Que menino. Olha! Gente do sacão, é bonito. Você me deixa com vergonha, pai. Ah, para, vai, conta de vocês. Então, a gente é uma comitiva de dança, a gente está há 11 anos ininterruptos, a gente tem bastante lugares com aula, a gente tem bastante lugares que a gente faz evento, festas. A gente está aí agora completando no próximo mês, né, França? Agosto a gente está fazendo 11 anos, agora a gente vai ter a nossa festa. E para quem tem vontade de aprender a dançar tanto no forró quanto no sertanejo, que é o nosso principal, a gente tem aula aí em Curitiba e região metropolitana inteira. Então, quem tiver interesse pode seguir no Instagram da comitiva lá, é Reis do Boteco Comitiva. E Reis do Boteco é muito louco esse nome, né, gente? Quem é que deu esse nome? Reis do Boteco. Esse nome vem do dono da comitiva, o Bill, né? Aonde a gente chega, a gente faz a festa. Independente de ser numa festa, numa balada, num barzinho, a gente faz a bagunça e a gente é notado. Então a gente virou os Reis do Boteco. Ah, que bacana. Mas não tem só vocês? Não, não. A gente é a maior comitiva do sul do Brasil. Ah, e vocês são em quantos? Ah, ativo hoje em dia a gente deve ter perto de 300, 350 pessoas que participam das aulas e das festas, das baladas, né? Que usam a camiseta da comitiva. Que bacana, gente. Pra seguir vocês na rede social, então, é Reis do Boteco Comitiva, é o Instagram, certo? Uhum. E o Facebook também, né? Ai, que maravilha. Gente, olha, agradecer muito a presença de vocês, muito mesmo. E agradecer também essa banda maravilhosa. Vamos bater palma para essa banda maravilhosa? Ai, que banda maravilhosa. Obrigada. Vieram de Registro, veio a mamãe com os dois. Vem, doutora Paula, também. Vamos bater palma para a doutora Paula também, Brasil inteiro. Aê, gente. E aqui não tem tempo ruim, porque é vida que segue. A semana que vem nós estamos de volta. Gostaram? Amei. Vai de novo. Amei. Ai, e aí vocês? Amei. Muito. Ai, pronto. Agora um ótimo final de semana pra vocês. É vida que segue. E muito obrigada por vocês. E solta o som, gente. Vem cá, que esse é nosso. E fiquem nesse palco gostoso aqui, gente. Vamos lá. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim, nem se despediu de mim.